is running, we have liftoff. Green Lantern of Sector 2814, I can hold the intruders until assistance arrives. The matter of the alien object cannot wait. Find out as much as you can and report back. Please call me Hal. Hello, Martian Manhunter! Surrender now. Okay, but first, I just want to make sure you know everybody. This is Firefly. We brought him along because we know you love a good fire! But fire is in fact my one weakness. Oh. It might help if you stop playing games and help me get control of the main computer. But I like games! Here! Access granted. Oh, your hair is standing on end! Which I guess is just your eyebrow. Perimeter alert. Oh. Vehicle approaching. Lower stage jettisoned. Deploy solar panel arrays. It must take a lot of effort to make sure everything he drives or flies look like a bat. Joker, stop him before he gets here. I'm going to take him down old school! Hacking the Watchtower's weapon systems? Now that is just so rude. Careful, Robin. Take evasive action. Salve, salve, galera. Quem tá falando aqui é o Luan Okona. Pessoal, é o seguinte. Foi quando a gente parou no episódio passado, né? Então já vamos aqui destruindo aqui as coisinhas todas do Coringa. Hang on, Robin. Watch out for any incoming fire. Beleza, agora estamos interagindo aqui com Robin, né? Beleza, falta só mais um pra gente destruir, cadê ele? Cadê, rapaz? Falta só mais um pra gente destruir. Ok, cadê o maluco? Dando pra entender, né, pessoal, que a Torre da Liga da Justiça aqui, o Coringa e seus companheiros ocuparam aqui, né, tomaram a Torre da Liga da Justiça, então a gente tem que tomar de volta. Estamos controlando aqui o Robin. Beleza. Falta só mais dois pra gente destruir. Quatro, aliás. Bora lá. Ok.
What the heck is that thing? Where does he get these giant space toys? Robin, we need to look for a weak spot. Essa parte do jogo, pessoal, tem muito diálogo, então fica um pouquinho em silêncio aqui pra vocês dar uma conferida, né? Beleza, destrói, caramba. Ai, caramba. Esse Coringa tá chato, hein. Pera aí, pessoal, deixa eu só pegar mais umas coisinhas aqui. Agora sim, hein. Falta só mais dois coraçãozinhos pra gente destruir ele. Vamos lá atrás dele. Não destruiu? Caramba! Ok, falta só mais um. Cadê ele? Agora que a gente pegou um poderzão pancada. Ai, caramba. Nos acertou. Vamos subindo aqui, vamos pegar mais esse outro míssil. Não, por lá, Coringa. I need to use one of my bonus super bombs. I got this one. No, Robin. Uh-oh. I'm really tired of getting shot at. Bye-bye, boy blunder. Thanks. You got any other tricks left? No. You sure took your time. Sorry, the waiter took a while to bring the check. I'll get Robin onto the jet. See if you can find a way in. We're gonna need a bigger jet. Joker and his goon platoon. Not sure yet, Cyborg. We need to get down there quick. It's raining missiles out here. No sweat, guys. I know a shortcut. We've got to get past. Anyone bring a magnet? I might be able to upgrade my suit if we have a look around. Olha, um ponto de save, né, pessoal? Então vamos aqui. A gente vai ter que entrar dentro da... Não, o Batman aqui, ó. A gente vai ter que entrar aqui dentro. Mano, o Flash é da hora, viu? É o Cyborg. Tem que achar um meio de entrar aqui na
dentro da Torre da Liga. Beleza. Eu acho que só isso mesmo, né? Uau, o que foi que aconteceu? A gente chegou ali perto e a gente faleceu. Aqui a gente não desce mais, né? Que é esse aqui? Vamos quebrar tudo, pessoal. Vamos descer. Pra ver o que acontece. Essas anteninhas aqui também não servem pra nada. Beleza. A gente tem que achar um meio, pessoal, de entrar aqui dentro da torre. Mas como que eu não sei? Tem que pegar o ciborgue, né? Hello! E agora como faremos, velho? Tem que pegar ele aqui e interagir com alguma coisa. Isso aqui também. Alguma paradinha dessa aqui, velho. Peraí, vamos ver. Muita calma aqui. Não, pessoal, pediu. Peraí, ó. Beleza, demoramos um pouco, mas a gente conseguiu. Destruir aquela parte. Então vamos dar um adiante aqui.
E agora? Destrói. Faleceu. Caramba, e agora? Eu vou ter que trazer com isso aqui, né? Cara, o Batman tá lá atrás, velho. Esse cara é mó marrento. Passa, pula. Tá faltando alguma coisa. Tá faltando alguma coisa pra gente destruir aqui, pra abrir caminho, pessoal. Aí, carai. Falta só mais um. Porra! Era só a troca de personagem que a gente deu um bananeio aqui, velho. Bora dar um adiante aqui. Esse Batman sempre é o atrasado, ele fica lá no fundo, velho. Sobe. Esse Batman é um pra nada, velho. Que enrola a retada pra subir. E agora? Sobe! Vamos interagir aqui. Rápido, rápido, rápido. Stand back. I'll have this thing built in a... Go on, Cyborg, you finish it. A flash, a flash! He's gonna have it done in a flash. Good grief. How did I get stuck with you guys? Let's open this hangar door.
Galera, vamos fazer o seguinte, eu vou finalizando o vídeo por aqui, espero que você tenha gostado. A gente enrolou muito naquela parte lá do lado de fora da torre do comando aqui da Liga da Justiça. Então, pessoal, vou finalizando o vídeo por aqui, espero que você tenha gostado. Deixa eu só destruir esses três carinhas aqui logo de uma vez só. Aí, faleceu. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui, espero que você tenha gostado e até a próxima. Tchau, até o próximo vídeo. Fui!